Alexandre XRE300, e esta é a nossa máquina, a Versys Kawasaki Versys 650 ABS Tourer. A versão Tourer, além de ser uma Versys, ela tem uns mimos a mais. Aqui eu estou filmando ela sem os bauletes laterais. Vocês podem consultar aí nos vídeos anteriores. A versão Tourer, ela tem os faróis auxiliares. Vou mostrar aqui o botão. Aqui está o botão de ligar farol auxiliar. Como diferencial também, ela tem a viseira fumê. Além das viseiras ser fumê, ela tem um emborrachado aqui, ó, no acabamento. A versão Tourer também tem um protetor de punho, tem ali, aqui na manopla, né? Tem também os bauletes laterais, que você vê no vídeo anterior, e o bauleto central. Esse bauleto muito resistente, e o diferencial dele é que a chave é a mesma chave da ignição. Vou mostrar os detalhes da moto. Aqui é o freio ABS traseiro. Ponteira do escape. Show de bola, meu velho. A mola do amortecedor aqui é verde. Linda, hein? As cores da Kawasaki, né? Aí ela tem ajuste de pré-carga. Você pode deixar mais duro, mais mole o amortecedor. O amortecedor traseiro e o dianteiro. Aqui você tem, né, o ajuste também de retorno do amortecedor. E aqui no lado de cá tem um ajuste de pré-carga da mola. Suspensão invertida, que permite copiar melhor o solo, porque tem menos massa na parte móvel. Freio ABS, um disco no formato margarida duplo, são dois discos. Aqui está o radiador de calor. Escapamento. A moto é show de bola, viu? Sim, vamos ajustar aqui a bolha. Ela ajusta bastante aqui, ó. Aqui. Se não me engano, são 6 centímetros. Vou mostrar pelo lado de cá. A versão Tourer tem aqui, ó, o soquete 12 volts para colocar o carregador celular, o GPS. Nas manetes tem um ajuste. Ajuste da manete, show de bola. O banco é muito macio, muito confortável, principalmente o do garupa. Garupa que anda reclamando aí, ó, muito macio. Tá, já vem com adesivo protetor, tanto para as pernas como aqui na parte de cima do tanque. A tampa ela não sai, ela apenas vira aqui.
zero bala vaqueiro. E vamos ver o painel dela, né? Acho que antes de mostrar o painel, vou mostrar aqui o óleo que é indicado para ser usado. É o Mobil Supermoto 10W40. É indicado pela Kawasaki. E aqui a parte da balança. As especificações de pressão dos pneus. Pneu esportivo. Muito cuidado ao andar na terra ou na areia, porque o convite ao tombo é evidente. E a moto é zero bala. Zero bala vaqueiro. Motorzão de 649 centímetros cúbicos de cilindrada. Esse motor, ele tem uma resposta muito boa. Ele é suave, não dá tranco. E quando você precisa, o torque é muito bom. Sim, mais um detalhe da versão Tourer é esse protetor aqui, esse slider, né? Ele foi desenvolvido para caso a moto caia em velocidade, ele permite a moto deslizar sem forçar, né? Porque se for aquele slide que é parecido com esse aqui, aquele redondo, o slide ele empena e pode até empenar parte da estrutura. Já esse não, esse foi projetado para deslizar, protegendo assim a estrutura da moto. A moto é show, viu? Vamos ver se a gente consegue filmar aqui o painel. Ainda não acertei a hora. O farol não liga. Ele só liga depois que dá partida. Está ligado aqui, é só a luz de posição. E aqui também é a luz de posição. O farol tá apagado. Isso protege a bateria contra a descarga, né? Então você pode ligar aqui a moto. O odômetro total está marcando 182 km, que foi o que eu andei lá da Paraíba para cá. Comprei lá na Tokyo Kawasaki com o vendedor André. Lá no bairro, eu não sei se o bairro é Mangabeira. Fica lá na avenida, o pessoal chama de Beira Rio, né? Mas tem outro nome. É Tokyo Kawasaki. Pode pesquisar no Instagram, @ Tokyo Kawasaki. A moto é show de bola. Como eu falei, né, o baú lateral vocês podem ver nos vídeos anteriores. Já mostrei. E são muito, muito resistentes. Quem fabrica esses bauletes são a Givi. Porém, são personalizados para Kawasaki, né? Não aparece o nome Givi. Só aparece o nome Kawasaki, porque são feitos sob encomenda. Da rabeta da moto. Show de bola, meu velho. Refletor. Aqui é a parte de baixo da moto. As peças tudo brilhando. É bonito demais, né? Vamos ver daqui a um ano como é que tá. Tudo brilhando, galera. Tudo bonitinho. Esses detalhes aqui, sempre tem o Kawasaki, sempre tem uns detalhes em verde, né? É a cor predominante da marca. Essa moto ela não tem controle de tração, mas o motor dela é tão suave, se você souber dosar o acelerador, raramente você vai precisar, você vai sentir falta desse controle de tração.
Aqui tem indicador de óleo. Quando a moto tá no descanso, aí o óleo vai pro lado de lá, você pensa que tá baixo, né? Mas quando você coloca ela na posição correta, a pomada, aí fica aqui meio. Aí você vê o nível do óleo. Agora essa ponteira do escape aqui é show de bola, viu? Ó. É isso aí, galera. Não tinha intenção de comprar essa moto. Aliás, nem conhecia essa moto. Mas recebi uma proposta muito boa lá na Toca Kawasaki e fizemos negócio. Vamos ligar ela aqui. Eu ainda estou me acostumando com a moto. Sim, olha aqui a lanterna traseira em LED. Deixa eu contar aqui para vocês: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 LEDs. E aqui a luz de placa tem iluminação própria para a placa. Diferente das motos antigas que usava uma transparência aqui, né, para a luz do a luz de posição iluminar a placa. O que é em LED é essa lanterna. O resto é tudo farol, seta, é tudo em lâmpadas comuns, lâmpada de filamento. Detalhe também, o baú aqui ele tem os amortecedores de borracha. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Amortecedor de borracha que evita que o baú fique batendo. E aqui dentro a borracha que tem aqui de vedação é bem grossa. Ela evita que a tampa fique oscilando. O produto é de qualidade. Aqui é onde encaixa o baulete lateral. E aqui. E aqui. Aí ele encaixa aqui, aqui e aqui. Ela tem também um alerta.
espelhos são muito bons. Tem o formato esportivo, a visão é muito boa. E tem aqui um formato aerodinâmico. Vou tentar pegar aqui. Beleza. Deixa o like. Quem não está inscrito, se inscreve. E vamos nessa. Nunca vou esquecer a XRE, porque a XRE enfrenta muitos terrenos que esse aqui não dá para enfrentar. Fica saudado. Né? Se um dia eu puder ter uma XRE de novo, novamente, vou ter. Vou ligar aqui. É nóis, galera. Show de bola. Até o próximo vídeo. Thank you.